Eu e meu amigo fomos de crópede na casa da minha avó. Benção. Você tá igualzinho piriguete. Só faltava isso. Não tô conseguindo nem olhar pra você. Por quê, vó? Ah, não. Aqui é tendência. Ah, não. Tem dó. Bom, mas a moda de hoje em dia é isso aqui, vó. Não, eu nunca vi isso, não. Você não vai na rua com isso aí, não, viu? Mas tá andando, vai. Tá andando. Na rua? É, ué. Você tá fazendo vídeo com essa camisa, né? Com esse pedaço de camisa, né? Não, tá na moda mesmo. Ah, não, pelo amor de Deus. Isso você... Vó, a gente tem que acompanhar a moda. Que acompanhar a moda? A senhora vai falar, senhora... Aqui, eu sou velha, sou boba, não, viu? A senhora não... Isso não usa, não. Isso não usa. A senhora... Deixa eu falar, tá, gente? Vai falar que a senhora não usa o cropped. Que cropped? Não sei nem o que é isso. Isso aqui? Ah, pelo amor de Deus. Por isso que hoje, Gustavo... Filho não respeita pai, não respeita mãe, mas eu gosto de respeito, viu? Eu gosto. Barriga de fora. Isso não é. Isso não tá certo, Gustavo. Eu já tô de camisa. Isso aí não é vestimenta, Gustavo. Eu já tô de camisa. Toma a camisa, faz favor de vestir. Vem embora, viu, vó? Graças a Deus.